gente, estamos aqui com Andrew 123 e por favor, eu peço que vocês dão um like no vídeo e se inscrevem no canal. E temos uns convidados especiais aqui, Liesel e Costela. Esses dois aqui, galera, vocês nem sabem como são bagunceiros. Um dia, no meio que eu tava andando por aqui, esses dois cachorros bem aqui, ó, que agora deu sol, né, aí não dá pra ver. Ó, dá pra ver a Lisa um pouquinho. Dá pra ver a cachorra branca um pouco. A cachorra branca aqui é a Lisa. E o cachorro pretão aqui de baixo é o Costela. Olha, essa daqui não consegue fugir. Um não consegue fugir sem ajuda no outro. Que o outro, um dia, nossa, a minha mãe ficou, nossa, meu Deus, os biscoitinhos tá dando certo. Eu acho que a Liz não tá saindo. Quando ela vê aqui embaixo, o Costela tá trancado. E ela não consegue sair sem o Costela. Esse daqui consegue sair sem qualquer um. Pô, um depende no outro, mas esse aqui não depende de ninguém, não. Ele é o cara que consegue tudo. Ele consegue pular grade sem aquele sapato da lua lá de 2015, de 1998. E é isso. Tchau, tchau, galera. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma notificação no vídeo. Gente, pensando bem, eu acho que eu não vou acabar por aqui, que só tem 1 minuto e 3 aqui de vídeo, né? Então, bora continuar um pouquinho de historinha deles. Esses três aqui são bem rueiros. E um dia, eles só correm atrás de motoboy. Come, dorme, corre atrás de motoboy. As únicas coisas que esses dois aqui sabem fazer. Nem vigiar a casa ele vigia direito. E eu que tenho 4 animais... Não, eu tenho 6 animais que vigiam melhor do que esse cachorro. Meu gato vigia melhor do que esse cachorro. O Chester vigia. Meu gato Chester, tá? No Link Park, só pra saber. E esse aqui tá tomando banho. E a outra tá dormindo lá. Mas eu vou tirar um tempinho pra eu falar uma coisinha. Ó, vai lá. Tenta, gente, ir lá e escrever Snake Bloods, que é a banda do meu pai. Vai lá, dá uma forcinha pra ele lá, tá, gente? Voltando pro vídeo. Esse aqui é o Costela, o que eu já falei várias vezes. Ele gosta de passear um pouco. Mas não é aquele passeio de aqueles cachorrinhos de filme que tem que usar só colarinha. Sem essa guiazinha aqui inútil, que virou inútil, né? A gente até usa, mas eles ficam depressivos quando a gente não solta eles em nenhum momento. E eles ficam tristão. E aí a gente tem que soltar eles em algum momento. Tipo na hora que a gente vai passear com eles, tipo na hora que eles querem fugir lá pro portão, tipo na hora que eles querem passear. E é isso, gente. Os cachorros não conseguem parar quieto um segundo. Tchau, tchau, gente.